Galerinha do nono ano, eu vou postar para vocês a correção do exercício 6 da página 83, o exercício 6, avaliação nacional, apostila do grupo 7. É a página que nós estávamos fazendo os exercícios ontem, tá bom? No dia, na quarta, na quinta-feira, tá? Então, olha só. Nós paramos na letra D, né, que diz a respeito do salário, mas aí nós vamos corrigir no nosso chat, tá bom? Aí agora nós vamos para o exercício 6. Em um parque de diversões, uma criança paga R$ 20 pela entrada e R$ 1,50 cada vez que ela for num brinquedo, tá? Ele pergunta qual é a função que relaciona a quantia paga pela criança caso ela utilize várias vezes esse brinquedo. Então, olha só, Y é igual. O valor da entrada do parque é de R$ 20, mais R$ 1,50, caso, né, ela vá em outros brinquedos, que está pela quantidade de vezes que é X, tá bom? Nesse exercício é só para montar a função, é a letra C. Vamos agora para o exercício 7. Dado a função f de x, que é igual a menos 5x mais 1 meio. Então, ele diz na letra A que a função f de x na letra A é menos 2. Então, ó, o x é menos 2 e esse x aqui também é menos 2. Vamos substituir nesta equação o x por menos 2, nesta função o x por menos 0,2. Ficou igual menos 5 vezes esse x é menos 2 mais 1 meio. Menos com menos dá mais, 5 vezes 2 é 10, mais 1 meio. Olha só, nós temos aqui uma adição em forma de fração e vamos tirar o MMC. Não tem número embaixo, é 1. O MMC é 2, 2 dividido por 1 dá 2, 2 vezes 10, 20. 2 dividido por 2 dá 1, 1 vezes 1, 1. Resposta final, 21 sobre 2. Próximo, aqui, função 5. Aonde está o x? É menos 0,2 mais 1 meio. Regrinha de sinal, menos com menos dá mais, 5 vezes 0,2. É igual a 1 mais 1 meio. MMC, 2 dividido por 1 dá 2, 2 vezes 1, 2. E 2 dividido por 2 dá 1, 1 vezes 1, 1, que é igual, resultado final, 3 meios. Agora, ali na função, agora nós temos uma fração, né? No valor do x, 5. Aonde está o x? É um quarto mais 1 meio. Também multiplicação, né? Ó, 5 vezes 1, não tem número embaixo, é 1, e 1 vezes 4. Menos 5 vezes 1, 5, 1 vezes 4, 4, mais 1 meio. Vamos ter o MMC de 4 e 2. 4 dividido por 4 dá 1, 1 vezes 5, 5. 4 dividido por 2 dá 2, e 2 vezes 1, 2. Vamos ter menos 3 quartos. Resultado final. Vou apagar aqui da avaliação nacional, exercício 6. Menos 5, o x é menos 1 meio, mais 1 meio.
Menos com menos dá mais. 5 vezes 1, 5 vezes 1, 5. E 1 vezes 2, 2. Mais 1 meio. Lembrando que toda vez que no denominador os números forem iguais, é só somar o numerador. Se vocês quiserem tirar o MMC de 2 e 2, que vai ser 2, e fazer todo esse processo, o resultado será o mesmo. Se podemos simplificar, vamos simplificar, tá? Denominadores iguais, copia e vamos somar o numerador. 5 mais 1, 6. 6 dividido, ó, dá para simplificar. 6, dá para dividir, na verdade. 6 dividido por 2, dá 3. Resultado final, 3. Vamos para o próximo exercício, que também é um exercício da avaliação nacional, que está na página 84. Vou colocar aqui, ó, página 84. Um cantor trabalha em um restaurante, ele tem uma remuneração que segue uma função polinomial do primeiro grau. Ele ganha R$100, independente da lotação do restaurante, mais R$5 por mês ocupada. Em um determinado dia, sua remuneração foi de R$190. O número de mesas ocupada foi de... Eu vou apagar aqui o primeiro, tá? Porque fica mais fácil. Então, ó. Na página 84, é o exercício 8. É, vamos montar aqui a função. Então, ó, ele ganha nesse restaurante, ele ganha R$100 mais R$5 por mês. Então, ele ganha 100 mais R$5, esse X é a quantidade de mesas, sim? Aí, o exercício pergunta, né? É, em um determinado dia, a remuneração dele foi de R$190, né? E o número de mesas ocupada foi de... Então, ó, nesse dia, ele passou a ganhar R$190, o 100, mais R$5, esse X é a quantidade de mesas, sim? Letra de um lado e número do outro, menos 5x igual a 100 menos 190. 5x é igual a 100 menos 190 menos 90. Vamos multiplicar por menos 1, x é igual a 90 dividido por 5. X é igual a 18. É, portanto, foram 18. Foram 18 mesas. Alternativa A.